festas juninas do Colégio Consolata. Dia 8 de junho, das 9 às 18 horas, no Recanto Consolata. Conheça agora nossos parceiros: Barulho do Imirim, Bazar e Papelaria, Beleza em Questão, Cabelos e Maquiagem, Imediata, Administradora de Bens, Óticas Ota, Ultrafarma Popular, Unidade da Avenida Imirim, Wizard by Pearson, Unidade da Avenida Imirim, Piratas Barbearia, Odonto Clinic, Cleflor Confecções, Confraria dos Salgados, Transfere Transporte Escolar, Calliope Design, Transconsolata Transporte Escolar, Escola Leãozinho Leonorte, Casa de Bolos Avenida Imirim, bolos caseiros feitos com carinho, Eliane Revendedora Natura, Gráfica Avante, preços imbatíveis com qualidade Avante, Mariade Moda Íntima, Auto 9 Multimarcas, Priscila Sayuri Estúdio, Docinho Casa de Pães, Li Arteira Laços, Papelaria Tucuruvi, Super Pulseiras, Tampopo Modas, Marco e Bianchi, consultoria em benefícios, Trimais Supermercado, Andorinha Hipercenter. Adquira agora seu convite e venha participar do nosso Arraiá. Yeehaw!